Repara, quando eu anunciei este carro, quando o fui buscar, falei lá que, derivado a vocês, foi por causa disso que a Onda nos facultou este carro para sermos um dos primeiros canais de YouTube e mesmo de revistas a ensaiar este carro. Estamos no sucessor do FK2, estamos no FK8, e este modelo é mais baixo, é mais largo, tem mais performance, tem mais cavalos, teoricamente eles dizem que tem mais tudo. Vamos lá dar uma voltinha para ver o que vocês acham deste FK8 de 320 cavalos vermelho. Mas, até já, um até já é assim. Até já, malta. Subscrevam, partilhem e deixem o like, que a gente vai andar no Type R. Até já! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Calma, deixa-me pôr isto no conforto. No conforto, tudo mais leve, assim é que é. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje andamos no sucessor do FK2, andamos no FK8. Este é aquele modelo que causa ainda alguma controvérsia, alguma discórdia a nível de estética. Ora, a estética, ou se gosta ou se não se gosta, ele é agressivo, é sim senhora. Ele é mais largo que o FK2, é mais baixo que o FK2, é mais comprido. Agora traz uns pneus 245-30-20, traz uma jante 20. Ora, a gente antigamente, para ter uma jante 17, era uma jante que aquilo parecia o tamanho do mundo. Agora estes malucos pedem-lhe aqui uma jante 20 e não se passa nada. Com isto levou também uns travões maiores e lá está. Travões maiores, pneus mais largos, carro mais baixo, aumentou a performance. Depois, este alerón, estes difusores de ar, digamos assim, estes carbones, estas grelhas, parece que não foi estudado, mas foi estudado. A malta pensa, ah, aquele alerón, alerón do tuning, não é alerón do tuning, eles fizeram isto com um propósito, que era a performance. E todos estes difusores conduzem o ar para o alerón, para as rodas, para os travões. Tem uma função, tanto que este carro não só evita o levantamento normal com a velocidade, que é o que fazem essas peças aerodinâmicas, mas este alerón e estas peças todas em conjunto produz realmente o chamado downforce. Este então produz mesmo a força negativa, manda mesmo o carro para baixo quando temos a dar gás, ele manda o carro para baixo quando andamos mais ou menos assim. Andamos assim, ele manda o carro para baixo. Calma, estamos em modo conforto aí. Falando dos interiores, este carro tem os interiores lindos, para mim lindos, os bancos são lindos, são ligeiramente mais largos que os do FK2, a gente assenta aqui a bunda, o cu, e não fica tão apertado, fica mais suave, e este modo de conforto é realmente conforto. Eu, por exemplo, agora estou a andar numa estrada
péssima, mesmo à margem sul, aquelas estradas, não lembro ninguém. E o carro vai aqui, na boa, na boa, na boa. O carro é mesmo suave. O espaço é divinal, metemos pessoas atrás, vão bem, tem espaço para as pernas que chegam tanto atrás como à frente. E a bagageira, se vocês querem saber, a bagageira é líder do segmento. É aquele carro que carregamos os putos, levamos-os para a escola, deixamos-os na escola. Ih, lá mais isto! Lá mais isto! Agora temos um motor de 320 cavalos às 6.500, faz do 0 ao 100 em menos de 6 segundos e faz 400 metros em menos de 14 segundos. Não é nada, nada mal. Isto é um carro de tração à frente, meus amigos. Caixa manual. Não façam confusão. Depois também temos aqui o carro que voltou a bater o recorde em Nürburgring. A Honda avisou, quando baterem o recorde do FK2, nós fazemos outro que bata novamente. Eu acho que eles já tinham este carro assim mesmo na gaveta, porque assim que bateram o recorde, eles, pumba, lançaram logo outro. Este carro foi a Nürburgring, pau, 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 limpou logo aquilo tudo, volta estonteante, tirou uns bons segundos ao FK2. Suspensão multilink, o volante motor também eles fizeram algumas melhorias, dizem que o carro sai melhor de curva, vamos lá experimentar se ele sai melhor de curva, sai muito bem, sai muito bem de curva, sai muito bem. Isso, ora, stop, modo R, aceleração. Quadrada, que nem é bom, nem é bom, como dizem os meus amigos nortenhos, nem é bom. E aproveitando agora a deixa, trocámos para o modo R, temos três modos, o modo Confort, que é mesmo Confort, andamos na boa, depois temos o modo Sport, que já fica a direção ligeiramente mais rija, suspensão mais rija e o acelerador mais sensível, e depois temos, como eu pus ali para testar o gás, o arranque, temos o modo R, que é isso, aí então fica tudo muito mais rijo, muito mais direcional, o carro por onde se aponta é para onde ele vai, é uma coisa impressionante. É mesmo muito, muito bom. A resposta ao acelerador fica instantânea. Fica instantânea. O carro tem zero lag. Zero lag. A gente carrega, logo trocamos, tem logo turbo. Assim, quando a gente muda para este modo R, muda o mapeamento, não só a condição muda, mas também muda aqui a aplicação da potência, também muda. Depois ainda temos aqui esta ajuda, que é o punta-tacão automático, digamos assim, que a gente reduz, ele levanta a rotação sozinho. Vamos meter uma quarta ou a terceira, não sou eu, é sozinho. Ele levanta a rotação para que a gente fique pronto para o gás.
para o gajo. Ai, tão bom. Bom, eu já vi vídeos de malta a dizer que não gosta que ele faça isto automático, gosta de fazer manual. Claro, manual tem sempre aquela piada, mas nem toda a gente sabe fazer, nem toda a gente tem aquela dinâmica de fazer. Como tal, ele a fazer sozinho, não é nada mal. Não é nada mal. Eu pensava que o FK2 ia ser difícil de superar, a curvar, por um carro de tração à frente. Mas enganei-me. Este é tração à frente e está tão melhor que o FK2, tão melhor. Ai, isto a curvar. Vocês não estão bem a ver isto a curvar, isto a travar. Está tudo melhor. Pá, perdoem-me quem tem o FK2, perdoem-me. Mas isto está tudo melhor. Está tudo melhor. Tão bom. Ai, a gente vira. E o carro aponta com uma violência. Vocês não têm noção. Depois este zero lag é divinal. É divinal. Ai, tão bom, pá, tão bom. Depois esta performance a sair de curva, este poder, esta potência, esta terceira. Vocês não têm ideia, está a andar. É muito bom, é muito. Esta redução automático, espetáculo, muito bom. Para quem quer fazer uma condução mais suave, não tão nesta parte esportiva do carro, o carro conta com todos os confortos atuais. Tem câmara de marcha atrás, tem o ar-condicionado automático, tem o GPS, a navegação, tem o sensor de quando alguém vai ultrapassar ou a gente mete pisca e não vê aqui o ângulo morto, avisa, apita quando nos estamos a chegar demasiado ao carro da frente. Bem, o carro tem aqui estes apitos todos. Quando vamos na autoestrada, ele também, se formos assim de faixa, ele corrige a trajetória, tem essas coisinhas todas que dá muito jeito para uma condição mais suave. Mas vocês querem saber do suave? Com um Type-R. Com um Type-R, Nossa Senhora, é assim! É assim! Que violência! Que violência! Este carro nem parece tração à frente, pá! Olha por isto! Ai, mãe! Olha por isto! Olha para isto, Nossa Senhora! Vocês estão doidos de inveja! Tem que andar a curtir Type-R! Ai! Uça! Uça! Eu passava o dia inteiro nisto. Não há deste carro ter feito recordes a curvar. Ai não! Ai não, olha para isto! Ai! Que tração, man! Que tração, man! Está tão melhor que o FK2! Ainda bem que isto é na Alemanha que eu estou a fazer isto a velocidades que até me está a meter mal disposto. Até me está a meter mal disposto. Isto é um digno Type-R. É um digno sucessor do FK2 e é sem dúvida o melhor carro de tração à frente desportivo que eu já conduzi. Sem dúvida.
vocês terem ideia de quão precisa é esta direção, eu vou-vos aqui fazer um exemplo. Eu vou pôr o carro a direito e vou carregar a segunda sem as mãos no volante para vocês verem que ela não mexe. Não mexe. Olha, segunda, a fundo. Não mexe. Não mexe. Zero. Zero. Bem, malta, fiquem bem. Espero que tenham curtido deste vídeo. Obrigado, muito obrigado por assistirem. Muito obrigado mesmo. Se não fosse vocês a apoiarem, eu não conseguia trazer estes carros, marcas a apostar no YouTube, que até então era muito difícil. Obrigado mais uma vez. Subscrevam, partilhem, pá, deixem o like, façam com que este vídeo bombe aí à grande, para ver se a gente consegue arranjar mais máquinas. Tá, malta? Mais uma vez, obrigado, fiquem bem e lá vamos nós. Gás! Oi, sozinho, o homem sabe o que faz. 'Ora, vocês ficaram até ao fim para ver como é que arranca o FK8, eu já tinha arrancado no meio do vídeo. Mas agora vamos arrancar de controle de tração desligado. Vamos lá ver como é que arranca o FK8. Notazinha final que eu já sei que vocês me vão perguntar nos comentários qual é melhor, este ou o A45 AMG que eu também apresentei. Ora, eu não os considero carros comparáveis diretamente. Um é tração às 4, digamos assim, este é tração à frente, um tem caixa de patilhas, este tem caixa manual, um custa 85 mil euros e este custa 50. Digam-me vocês nos comentários o que é que preferiam. Este ou o A45 AMG, lembrando que eu não os considero compatíveis, pronto, ou melhor, eu não os considero comparáveis, mas o que é que vocês preferiam? Digam aí nos comentários qual é que era a vossa escolha de eleição.